Aí, pessoal, olha que uma bela casa, uma chácara bem arborizada. Tem pomar, cafezal, tem uma mina de água lá na frente. A estrada é toda cascalhada. Vamos começar aqui, ó. Esse aqui é um pé de chia. Lixia, ela só dá em dezembro. Esse ano ela vai dar muito pouco. Que tá, deu uma espécie de ferrugem. Ali, claro, não conheço, a mangueira ali. E vamos pro pomarzinho aqui. Ó, os pés de laranja. Aqui tem laranja pera, laranja feijão cru. Diz que tem um pé de feijão cru lá pra baixo. Esse aqui não é limão. Acho que é o limão Tahiti. É limão Tahiti. Mais pé de limão. Diz o homem tem umas seis qualidades diferentes de limão aqui. Ele não tá aqui hoje para dizer a qualidade. Então. Esse aqui, eu esqueci o nome dessa fruta, que é uma fruta, uma planta muito boa. Cafezal. É um lugar muito bom para café. Três alqueire e meio. Ó, tem mais uma laranjeirinha aqui. Ah, meu pé de limão também. Mais um limão. Cafezal tá precisando de dar um trato nele. É questão de adubar. Mangueira que tem bastante, hein? Mangueira. Tem muita mangueira aqui. Ali a casa. Essa propriedade fica a uns 7 km da cidade. Ela não é aquela propriedade plena. Mas ela tem uma queda muito leve. Dá para trabalhar em todas elas. Aqui mais a mangueira. Pés de banana, cafezal. Tem um secador ali embaixo. Já vamos indo para lá. Aqui mais manga. Ali mesmo é um pomar grande ali. Um pomar grande de manga. Daqui a pouco nós vamos lá. Tem uma hortinha. Cafezal melhor tá aqui para baixo. É que o rapaz não tá, como diz, ele não tá cuidando todo o café, né? A parte que tá cuidando ali tá muito bonita. E ali assim o café perdeu um pouco no mato, que o homem ele não mora aqui. Daí fica o rapaz tomando conta e ele toma conta só da parte que ele pegou mesmo para tomar, né? Conta. Mas é um sítio ajeitado. É uma terra de qualidade até boa. Produz bastante café aqui, ó. Aqui é o secador. Deixa eu abrir aqui. Vocês já vão ver o secador que dá. O secador dos grandes aqui. Ó. Tem secador, faz parte da propriedade. Até aqui é 3 alqueire e meio. Tem mais atuia. Ó, o café. Aqui não vai precisar nem de drone aqui, que dá pra ver. Que é lá que eu falei pra vocês, é a propriedade que vai descendo pra baixo aqui, ó. Aqui é o café tá bonito esse café aqui. Ó, ela vai até naquele escalipe lá embaixo, lá. E vai aparelhando lá até daquela parte onde tem a estrada e vem pra estrada fora. O café, ó, tá bonito essa parte do café aqui. Esse dia tinha feijão, já colheram. Pelo jeito o feijão deu bonzinho também, ó. Bastante baixo. Lá as mangueiras, ó, a quantidade de mangueira lá. Uma vista panorama muito bonita. 3 alqueire e meio. A terra é uma terra boa. Ela não é vermelha, mas para produzir café é bem boa. Eu vou mandar para o meio do café aqui. Aqui deve ter uns 3 mil pés de café nessa parte aqui. E lá embaixo é tudo café, ó. Só faltando mesmo é plantar. É arrancar ele para plantar o novo. Mas um lugar muito bom. E olha as mangueiras, olha a carga que tá lá. Olha ali a casa. Secador, tuia. A água é mais pra cima lá. A água vem por queda. Tem bastante água. Quase uma água mineral. Ó, tem mais uma tuia ali. Aqui é mais café. Vamos chegar até na tuia ali. Tem duas tuias, né? Tuia lá em cima e tuia lá aqui embaixo. Aqui é a estradinha onde utiliza para buscar a safra, né? No caso.
Olha a carga da mangueira lá. Vou até dar um zoom aqui. Olha a coisa mais linda. Depois vou até levar algumas para casa. Muito bonito. Vamos continuar. E é um sítio. Aquele sítio que é de oportunidade mesmo. Pegar numa região dessa aqui. Muito boa, vista longa. Tem mais terreirão aqui, ó. Então é um sítio próprio para café mesmo. Vou mostrar o café para cá. Aí, olha aqui. Que cafezinho bonito. E ali é a estrada. Vamos chegar ali na estradinha. Aquela estrada ali dá acesso aos vizinhos. Tem bastante vizinho, ó. Você pode ver lá. Tem casa ali, ó. Casa lá. Lá, ó. Cercado. Não é um lugar abandonado, não. Tem gente que tem medo de ir a alguns lugares que às vezes estaria abandonado, falta de vizinho. Aqui não, aqui é tranquilo. O pessoal gosta muito dessa região aqui. Baiti é um lugar muito bom. Pra cá, do outro lado ali da estrada, já não faz parte da chácara. Ok, a estrada bem cascalhada é a estrada principal. Depois eu vou ver se eu consigo tirar umas fotos com o drone. Se não chover, né, que tá marcando. Parece tempo limpo, mas tem uma nuvem ali, ó. Que ela pode vir de repente. Até eu filmar, pode ser que pé de goiaba. Agora vamos ali nas mangueiras. Nas mangueiras, depois vamos lá até a mina d'água. Lá em cima. Depois vou tentar fazer umas imagens aqui. As mangueiras carregadas. Olha essa coisa mais linda. Eu vou até chegar perto dessa aqui. Esse pé aqui tá bem bonito. Rapaz. Só que não tá todos carregados não, pelo jeito. Aquilo ali mesmo não tá, mas esse aqui tá muito bonito. Vou ter que arrumar a sacola, lotar de manga aqui. E levar, coisa linda. É, no sítio a vantagem é essa, né? Você pode sair sem almoço que você encontra comida no campo. Ó, tudo pé de mangueira aqui, ó. Coisa linda. E algumas árvores normal. Essa estrada que ela passa por todo o contorno do sítio. Ali em cima ali é um lavador de caminhão. E lá onde vem aquelas pedreiras lá em cima é a pista. Nossa, vê que pomar lindo. Aqui já estamos dentro do pomar aqui da onde tem as mangueiras. Olha pra você ver. Uma sombra muito boa. Energia elétrica 120, chiqueirinho. Uma propriedade fácil de cuidar. Perto da cidade, então é fácil de arrumar pessoal para trabalhar. Ali embaixo pode ver que tem inhame. Ali, ó. Tem uma lavourinha de inhame ali, que ali é bem úmido. A lavourinha lá. É isso aí. Bom, vai procurar água. Aqui tem esse trio aqui que vai lá na mina d'água. A água é uma água muito boa que tem ali. Quase mineral. E, então a água vai por queda. Aqui é o trio para conseguir chegar na caixa d'água. É, a subidinha não é fácil não. Para chegar aqui na água. Mas a vantagem também é que a água vai por queda daí, né? Aqui é um lugar que tem várias minas. Olha pra você ver, sobrando. Aqui, ó, água sobrando. Vamos ver se eu abro aqui. Olha a água aí. Cheinha a caixa. Tem uma bolha, bolha. É. Mas é isso aí, pessoal. Ó, essa estrada. Só para dar acesso a Baiti. Então era para sair que tem que subir um pouco, ó, mas é meio a pique, mas é bem cascalhado, não tem perigo de nada não, de lama, essas coisas. Agora voltando para a sede e filmar um pouquinho com o drone. Está meio ventando, mas vamos ver se consigo algumas fotos.